Apaga, só vai passar quando apagar. Apaga a vela. Apaga a velinha. Consegue. Não, senão a mamãe não deixa. Tem que apagar a velinha primeiro. Vai. Vai, isso, vai. Aqui a velinha. Não, mãe. Apaga! Tô com medo, mãe. Mamãe não deixa, não é pra apagar. Vai, apaga que o Juninho vai embora. Chego, mãe.